Boa tarde a todos aqui. Estamos aqui com o Jô 207. Tá fazendo barulho na suspensão. Estamos aqui, o barulho era a bieleta. Colocando a bieleta nova. Principalmente esse lado aqui. Você puxar ela, faz uma barulheira. Olha o tanto de vazamento. O cara falou que fez um motor, não sei na onde aí. Uma mecânica aí. Tá vazando óleo pra caralho. Falou que vai levar lá. O cara dá uma conferida no serviço. Ó, o Peugeotzão. O cara mora, acho que perto de... Vai trocar as bieletas, pôr a bieleta nova aí de volta. Ver se ficou tudo ok.